Chegando o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, veio do céu um ruído, como se soprasse um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam sentados. Apareceu-lhes então uma espécie de línguas de fogo que se repartiram e pousaram sobre cada um deles. Ficaram todos cheios do Espírito Santo. Espírito Santo, vem sobre nós aqui. Espírito Santo, com teu poder vem agir. Espírito Santo, vem sobre nós aqui. Espírito Santo, com teu poder vem agir. Vem sobre nós, vem impetuoso, vem sobre nós. Thank you.